existe forma de recuperar a questão social, recuperar a questão dos adolescentes e ajudar para qualquer criança, de qualquer classe social, se não for através da arte ou do esporte. Paulette, qual que é a proposta do projeto Juventude, Cidadania e Arte? A proposta do projeto Juventude, Cidadania e Arte é trabalhar com esses adolescentes para uma melhor formação, sensibilização desses jovens, para eles estarem inseridos, mais bem aceitos, inseridos numa sociedade onde eles saibam se colocar, se apresentar como seres, como pessoas produtivas dentro da sociedade de uma forma sem preconceitos. É uma trajetória maravilhosa, né? Que eles estão vindo do projeto que é o Agente Jovem, eles estão estudando em algum horário, ou à noite ou pela manhã, e eles vêm aqui fazer uma parceria com a gente, ou de manhã ou à tarde. Aí tem aula de balé, tem aula de circo, tem aula de artes plásticas, aula de música, dependendo da habilidade que cada um e do que cada um gosta, eles vão se encontrar, vai ter uma aula para ele e ele vai se desenvolvendo aqui suas técnicas. Junto a esse trabalho, as crianças fazem também uma atividade esportiva e eles participam de rodas de conversa, que é um trabalho psicossocial, que eu acho que é um diferencial do projeto, onde eles debatem e conversam questões existenciais, questões deles, da vida diária deles, e questões que são inerentes a essa faixa etária, que é uma faixa etária de 15 a 18 anos. Olha pra frente, olha pra frente. Tá caindo? Segurança. Bonito. Porra.